em um belo dia. Bom, estava passeando por aí, quando de repente, a mina chegou correndo e falou pra ele: Pão, pão, pão! O bandido Surprise Motherfucker tomou uma poção que deixa ele gigante! Salve a gente! Mas Pão disse: Eu estou machucado na minha última luta. Oh meu Deus, é mesmo? Então quem vai nos salvar? It's a me, Mario! Mario! Meu Deus, eu vou embora, garotos. É muita loucura pra um dia só. Olá, Mario. Tudo bem? Bom, você consegue derrotar o bandido Surprise Motherfucker? Com certeza! Mas ele está gigante. Eu tenho uma carta na manga. Tá, boa sorte. Eu vou embora aqui. Falou! Yay! Bandido Motherfucker, você já era! Apareça! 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 Eu estou brigando! Apareça! Quem está me chamando? Você nunca vai me derrotar, saiba disso! Eu tenho truque na manga! Oh, oh, oh! Ha! E o bandido se fudeu. Bom, crianças, foi assim que... Bom, quero dizer, Mario salvou o dia!